E aí, gente, sou Matizano e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E bem, certamente já estou com o novo áudio aqui, estou com o meu novo headset aqui. Certamente este será um gameplay de teste, obviamente. Mas isso só será de teste que eu estou fazendo. Só de teste. Com meu novo headset que eu ganhei de Natal. E bem, certamente que vamos ver como estará a qualidade deste novo headset que eu ganhei para ter mais vídeos com essa a qualidade melhor nos futuros streams que vamos ter já no ano que vem, e certamente que será de teste que eu estou fazendo. Certamente com esse novo headset eu vou ter já futuras streams com maior qualidade de som e também melhor qualidade de isolamento do áudio. Certamente não há ocupação de áudio, que certamente isola o espaço. Certamente só isola aqui com meu novo headset. Bem, então estamos utilizando aqui com a melhor qualidade de som. E bem, com esse gameplay chamado Gameplay Especial de Natal, certamente é um gameplay de teste para testar o meu novo headset que eu tenho aqui. Já são 1h30 da manhã de Natal, que então já é Natal. Então, sem mais delongas, bora lá pra corrida. A corrida que vamos fazer é a série de extensa Grupo 3, Corrida 5, Tokyo Expressway, Looping Tennosu, do jogo Gran Turismo Sport. Esta.
certamente a minha preocupação nesse jogo é a aderência desse carro. Certamente era para poder estar completada. Certamente não está. Vocês estão direito da tela. Certamente o que me preocupa mais com a cena desse carro. E possível não estar vendo tanto muitas derrotas nas corridas que eu tive. Que já resultou das derrotas por causa do acelerador que certamente com isso eu já tenho chances de vitória nesta. Gostou? Estamos em décimo. Vamos para o novo. Opa, quase. Opa. Opa, de novo. Eu posso bater se não tem segundos mais rápido. Bem, custou na quinta volta agora, com a melhor volta possível do time. Para que o combustível não acabe. Mas certamente, faltando mais de 15 voltas, estamos na terceira colocação desta equipe. E bom, certamente, esta tentativa que será possível para poder ganhar esta equipe. Se não, certamente já.
Bom, agora sou eu para o pistoque. Yes. Bom, então vamos para o pistoque, abastecer os carros e trocar os pneus. Vamos lá. Já não é volta de saída. Realmente é um espaço para o grupo. E certamente já a volta de saída é a mesma volta que eu farei no pistão. Costumo na volta 6 eu parei para colocar os pneus.
para ter a duração menos de uma hora, certamente mais de uma hora. Esta corrida é a Liga de Resistência. Jet League em Gran Turismo Sport. Certamente o que a gente faz desse
segunda vez. Não podemos esquecer que o ponto ficará nos boxes. Certamente não vamos esquecer do ponto de entrada dos boxes. Certamente já é a segunda vez que a gente está abastecendo. E certamente os boxes desta pista são diferentes. Certamente a mesma volta se considera como volta de saída. Então, na volta 3, a volta de entrada e a volta de saída dos boxes. Certamente a única pista que tem os boxes já que não cruza a linha de largada e partida. Também das pistas conhecidas mundialmente. Certamente a primeira pista que é pit stop que não usa a linha de chegada e partida. Então já é uma pista muito boa. A Tokyo Express Way. Bati onde eu não poderia ter batido. Precisamos torcer para que o carro de trás ultrapasse ele. Provavelmente diminuirá a diferença já para 4 segundos.
vamos já abastecer o carro mais uma vez. Já é a terceira vez que vamos trocar os pneus e abastecer o carro. Bom, certamente temos aí projeção para mais uma parada. Depois dessa, só apenas uma parada. Bom, agora só falta apenas uma parada já para poder terminar esta corrida. Apenas uma parada. Está 25 minutos, 5 segundos. A diferença que ele deu no carro de trás. O piloto italiano está atrás de mim. Está atrás de mim.
vamos para a última parada aqui. Agora vamos para a última parada desta corrida aqui.
volta lenta de tempo. Certamente já para fechar pelo chave de ouro. Esta corrida aqui já ultrapassou 1h30. Agora vamos ver quantos minutos já vai terminar esta corrida. 1h11. Mas certamente não vou abastecer, já vou ter uma última volta. E bem, certamente já parti para a vitória. Certamente já estamos partindo para a vitória. Mais uma vez. Mais uma vitória para a coleção de vitórias de Felipe e na coleção de vitórias do Gran Turismo. E vencemos. Mais uma vez, vencemos esta corrida aqui a 1h02:40. Já vamos receber os prêmios. Positão, mais uma vez vencemos a corrida, que já é a segunda vitória deste carro aqui. M6 GT3 Empowered 2016. Certamente já é a segunda vitória deste carro aqui. Positão, certamente foi o gameplay especial de Natal, mas certamente terá a versão editada por conta de tentativas que foram já por água abaixo e que não deu certo devido à preocupação do acelerador, que provavelmente não ia vencer essa corrida. Mas certamente convencemos, então não há preocupação. Mas certamente vamos ter a versão editada desse vídeo aqui. Bem, então, espero que vocês tenham gostado deste vídeo aqui especial, que também só foi o teste para ver se o meu novo headset já está funcionando perfeitamente. Eu espero que teremos mais streams, mais gravações de vídeo com melhor qualidade de som, ou seja, melhor qualidade de som e áudio do meu microfone. Não se esqueçam de deixar um gostei se você gostou deste vídeo aqui, e se inscreva no nosso canal para ter mais vídeos e mais coisas no Steam. Não se esqueça de ativar o sininho para ter notificações de vídeos novos. É só ativar o sininho e pronto. E também não se esqueça de curtir a nossa página do Facebook e também do Google Plus, que é a rede social do Google. Curta a nossa página para ter as notificações de vídeos novos na feed de notícias e também ficar por dentro de outras novidades do canal. Certamente já teremos novidades em breve no ano 5. Bem, então é isso aí. Sou Matizano e até mais um vídeo aqui já pelo canal Matizano, que é o lugar de ser canal Matizano.